Acha aí? Tá gravando. Tá não, tá, mano. Tá, mano, agora pra gravar. Vai. A nova contratação do Ceará Sporting. Aí, realmente aí nós. Nós estamos. A nova contratação do Ceará Sporting acaba de se apresentar em Porangabuçu, mais um grande jogador. Aí. Yuri Vidal. Aí, realmente... E aí, Yuri, qual a sensação de vestir a camisa do mais querido? Ah, uma sensação muito boa, né? Time de tradição, time grande, né? Como os outros do estado que só querem se fazer tal de momentos. Nós temos história, tá entendendo? Então é muito bom aí pra nós. Quais são seus objetivos no Ceará Sporting? Meus objetivos é marcar muitos gols, né? Eu sou atacante, pode ver pela minha camisa aí, mostra aí, tá mostrando aí. Número 10 aí, matador, né, diário. E é, vamos ganhar aí, né? O Felipe CDs aqui, sempre nas exclusividades aí. Quais características como jogador? Ah, eu sou o matador, sou o tanque, né? Ó, veja meu corpo aí. Realmente eu tô um pouco fora de forma. Mas dentro de uma semana, mais ou menos, nós conseguiremos alcançar a forma ideal. Então, meu amigo, muito obrigado. Boa sorte no golzão e dê muita... De nada aí, Felipe CDs aí, sempre com as suas exclusividades. Muito obrigado pela oportunidade.